lá nessa curva da Loura. Já teve muitos acidentes ali. Não foi dois, três, não. Foi muitos, vários. E é só acidente feio. Ali o negócio lá é. A história é verdade. Aqui em Rafael Ponte, e descendo aí, tem a Loura lá. Aparece do lado assim. Tem, todo dia a gente tinha que levar um supervisor lá para o Manganês, né? Aí tinha motorista que tinha medo de ir, que ele ia aqui dirigindo, pã, aí quando ia tinha medo de ir dirigindo e olhar pelo retrovisor com medo de olhar o rosto dela. Aí tinha muitos que não ia não. Aí toda vez eu que ia. Aí também. Aí veio o que mesmo? Vem mais dela. Lá de fora do carro, né? Do lado de fora, vem. Parece dentro da cabine do outro. Não, os que disseram que via, diz que é feio demais e tudo, e acabaram saindo com o carro fora da estrada. É, fica com medo. Acha que é tipo a morte que tá querendo pegar ele.